Olá pessoal, tudo bem com vocês? Iniciando aqui mais um vídeo aqui com vocês. Hoje, o um vídeo é a respeito de compra, né? De orçamento aí para uma família de quatro pessoas, né? Aqui somos dois adultos e duas crianças, uma de dez e outra de cinco, então dá para mais ou menos aí ter uma base, né? De quanto se gasta num, numa casa assim com esse total de pessoas, né? Aqui em casa cada um tem, como se diz, é, sabe da rotina de cada um de casa, né, de quanto que come e que não come. Aqui em casa todos somos comilões, principalmente aí de gulosemas, né, e coisas gostosas. E a gente sabe que não pode exagerar, mas é difícil. Então hoje eu quero mostrar aqui para vocês aqui que ontem eu fiz compra, fomos à noite já, então não deu nem para mim poder gravar assim à noite. Eu gravei pouquinha coisa dentro de dois supermercados. Então a gente usa muita estratégia aqui de preço mesmo de cada um. A gente sempre está pesquisando, procurando, olhando os folhetos, né, comparando preço e buscando mesmo. A gente nunca que entra num supermercado e compra tudo ali naquele supermercado, a não ser que tem alguém aqui que faz isso e talvez ache vantagem. E se for o caso, por favor deixe aqui nos comentários. Para poder ajudar mais pessoas, inclusive até eu, né? Se for o caso, mas a gente acha mais prático ir buscar preços, né? Então, é, a gente optou em, ir em três supermercados ontem aliás, quatro fomos no Pingo Doce, fomos no Mercadona, fomos no Audi e fomos no Eleclé. Então, em cada um, a gente optou em buscar as coisas que a gente acha que nesses lugares são mais em conta. Os gatos estão brincando e pintando aqui dentro de casa, gente. Então, fomos no Pingo Doce, compramos é, o grosso, né? Que é o, o, o itens mesmo de cesta básica, arroz, azeite e tal, essas coisas, macarrão, massa, né? No áudio buscamos lá algumas coisas de laticínio, que lá é mais encontra e outras coisas que estavam lá em promoção. Vou mostrar tudo aqui para vocês. E o total de toda a compra, gente, eu vou mostrar no final do vídeo. Tá bem? Então eu vou estar tá colocando o mesmo valor e preço de algumas coisas na tela que eu acho que são itens importantes que não pode faltar em casa. Inclusive eu vou fazer várias perguntas aqui no vídeo e por favor comentem aqui nos comentários bastante aqui embaixo. Deixem os seus comentários. Esse é um vídeo importante, gente. Estamos vivendo aí um como se diz, estamos passando por um período bastante complicado no mundo todo, né? Questão de, né? Eu não posso nem ficar falando muito porque o YouTube, né? Derruba o vídeo, não deixa o vídeo atingir pessoas. É um vídeo importante porque a gente sabe o quanto é, a, as coisas têm pesado em nosso bolso. É a realidade que a gente vive de todo dia, toda semana, mês que você vai no mercado as coisas estão com preços diferentes, não adianta a gente fechar os olhos para isso porque é realidade, né? Então, tá sim bastante complicado o custo de vida em Portugal tem subido bastante. O salário mínimo agora subiu em janeiro, mas com isso também todas as coisas vão junto também, sobe mais ainda, então tende a subir e pesar bastante no nosso bolso. Então, Antigamente as pessoas já vi pessoas falando ah, eu ia com 10 euros, com 50, fazia uma compra e tal. Tal hoje tá complicado você entrar e conseguir fazer o seu dinheiro render e comprar bastante coisa. Então você tem que ficar, como se diz, fazendo uma dinâmica mesmo para aquilo ali. dar para bastante tempo, então optamos em ir nesses lugares. Então vou mostrar o que, que eu comprei em cada um e vocês vão ver aí e fiz também um pequeno videozinho do início aí que são de dois mercados que eu fui já tem o preço de algumas coisas então muita gente compra coisa com o o a marca branca né que é a marca do mercado mas nem sempre a marca do mercado está também é como se diz mais em conta então isso tudo tem que olhar na hora antes de já ir buscando. Ah, vou comprar do mercado, já pega e sem olhar o preço de outras coisas. Então eu achei coisa com preço que não era da marca branca, mais barato. Então compensa muito olhar, vou mostrar aqui para vocês. E detalhe, gente, fica grande a gente comentar que nem tudo que eu comprei são coisas que dão para muito tempo, são coisas que tem que estar tá buscando toda semana. Então isso também é um fator que pesa. Então vamos lá. Então, gente, eu vou começar aqui pelas frutas aqui que eu comprei. Esse kiwi aqui foi no Pingo Doce. Eu não tô vendo aqui, mas essa fruta, o kiwi que aqui fala que Kivis, está em alta aqui em Portugal, né? Então, tá muito em promoção. Então, a gente tem que buscar muito essas frutas que estão em alta, né? Então, tá vendendo com preço muito bom. Eu comprei no Pingo Doce, não tô lembrado o valor. Qualquer coisa eu vou deixar passando na tela. Comprei esses morangos aqui no Mercadona. Deixei aqui as caixinhas dele para vocês ver o preço aqui, ó. Então quer dizer aqui, ó, o morango foi 7. tá? Sete euros o quilo, tá vendo? Paguei três nessa caixinha e nessa outra caixinha aqui eu paguei dois e noventa né? São morangos bem bonitos, olha como que eles estão lindos. E são para as meninas levar para a escola. Comprei um pedaço de melancia. Gente, melancia aqui é só para experimentar mesmo, é só cheiro, porque é caro. Melancia é caro e qualquer pedacinho que você pega pesa demais, qual da casca, né? Então nessa aqui eu paguei R$1,82 e foi lá no Pingo Doce, tá vendo? Olha aí, tá R$1,99 o quilo, mas não adianta, que um pedacinho que você põe já pesa demais. Peguei um pedaço de abacaxi, desse aqui, que aqui fala nanás, esse é muito gostoso, gente, dessa massa aqui amarela e é muito saboroso esse abacaxi. Então, peguei esse aqui por um euro e dois. E comprei essas uvas aqui também, sem grainha, que é sem semente. Comprei ela lá no Mercadona também. E paguei aqui em cada pacotinho daquele, foi aqui, ó. Um foi dois setenta aí o quilo tá cinco e trinta e esse outro aqui foi dois e e o quilo também é 5,30, né que é tudo igual e foi isso aqui que eu comprei de fruta essa semana gente algumas coisas eu já tinha guardado aqui na geladeira então vou mostrar para vocês que eu comprei aqui ó essa azeitona aqui foi lá no no Aldi, que eu comprei essa azeitona temperadinha para poder ter uma opção aqui para quer tomar um vinhozinho já tem aqui uma azeitona essa salsicha aqui gente que é, é ah eu não sei como é que fala né eu falo salsicha outros fala é, é fi, é fiambre não é linguiça outros fala sei lá para mim é salsicha né essa salsicha para mim é a que mais se aproxima da nossa brasileira que é bastante gostosa ela é muito gostosinha a gente compra dela no Mercadona. Só lá que eu já encontrei dessa salsichinha. Então a gente sempre compra para estar tá fazendo aí um cachorro aí, um hot dog aí na noite, no lanche. Compramos aqui estes queijinhos, gente. Ele tá com 30% de desconto. Tá vendo? Em cada potinho desse a gente pagou 62 cêntimos, né? É dessa marca Milsani. É uma marca lá dos Açores. São produtos maravilhosos. Os produtos dos Açores, gente, eu amo. É muito saborosa, essa é a manteiga, compramos uma manteiga e três desse aqui de 62 cêntimos, né? Aproveitando aí o preço, compramos aí três potinhos desse e mais a manteiga. Comprei aqui, gente, este guacamole aqui, que eu comprei, tava na promoção, lá no Eleclé. Eu comprei esse guacamole, esse aqui foi do Aldi. Aqui embaixo, gente, eu comprei essas natas aqui, que são natas para colocar no leite, no, no café, perdão, no cafezinho essas matas aqui você coloca o cafezinho e despeja um potinho desse de natas para poder colocar e vir um pingado né um leitinho com um café com leite muito saboroso compramos aqui ó bacon esse aqui eu deixei para fora tem um outro ali congelado compramos bacon e comprei também mortadela que eu coloco no pãozinho para as meninas levar para escola pãozinho desse francês que eu falo francês mas é aquele pãozinho nosso é o trigo né pãozinho de trigo eu coloco para levar pra escola. Esses aqui não. Já era coisa que tava aqui. Esse aqui eu já deixei para fora, que eu vou fazer no almoço agora. São bifanas. e tá R$ 5,99 o quilo. Eu comprei, eu acho que quatro bandejas dessa. R$ 2,65 que custou essa bandejinha aqui. E vem esses bifinhos aí, ó. A seleção do Neo tá tocando. Ó, compramos esse queijinho aqui, gente, ó. Vem com. com... Seis queijinhos desse aqui, pra gente poder tomar com vinho. Ele também tava na promoção lá, vou deixar o passando o preço aqui pra vocês. Esse é XXL, quer dizer que é coisa que vem com bastante quantidade. Aqui dentro aqui eu deixei, deixa eu ver, acho que eu guardei um queijo aqui em algum lugar. Peguei uma água com gás. Esse suco, gente, aqui em Portugal, ele é recomendado até por médicos, por causa da vitamina C, ele tem vitamina A, C e E. É comprado. Tem dele no Pingo Doce, tem dele no continente. Não é um suco barato, mas contar na promoção vale muito a pena. Principalmente nessa época que a gente tá de inverno aí para aumentar a imunidade. E é um suco delicioso. Esse que mesa é de laranja com cenoura. Aqui, gente, é a compra com os itens maiores, né? Que eu comprei. É. E comprei em vários lugares. Então aqui, ó, vou começar aqui do pingo doce. Eu comprei aqui, ó, pimentão doce, que é o nosso coloral aqui. E eu acho muito bom, bastante bom. Tem bastante resultado. É a mesma coisa do nosso lá, só que o nosso é feito com urucum, articum ou urucum, sei lá como é que chama <laughs> a frutinha que faz o nosso coloral lá no Brasil. Esse aqui é de pimentão doce. Mas para mim tá tudo igual. Esse suquinho aqui. Para ter uma opção para as meninas, é só três suquinhos para tomar em casa que não pode levar para escola, né? Sumo aqui não pode, é proibido levar para escola sumo. Então, aqui é sumo. Comprei aqui, gente, um quilo de sal. Eu gosto desse aqui porque ele é iodado. E para quem tem problema na tireoide, igual eu tenho hipotiroidismo, então eu pref... gosto desses que tem iodo por causa da tireoide. Então, eu compro esse aqui. Um é, massa, né, macarrão para fazer sopa. A gente gosta desse aqui, cotovelo, que o caldinho entra aqui dentro e tal, e fica é delicioso. Comprei uma bolacha dessa aqui, ó, que é aquelas bolachas de chocolate, pra ter aí para as meninas ficarem beliscando aí durante o dia, quando tá em casa, o dia todo. Um aqui, vinagre de sidra de maçã. Comprei no pingo doce, farinha de trigo no pingo doce, açúcar branco no pingo doce. Açúcar branco eu uso só em receita, fazer bolo e etc. O que precisar de açúcar para receita eu uso esse. Comprei aqui, é, acho que tem um quilo aqui de alho, se eu não tenho certeza, que eu gosto é desse, gente, do alho roxo. Então toda vez que eu acho, eu não hesito em comprar. Eu gosto só desse alho aqui, que ele é bem saboroso. Alho roxo que eu comprei. E comprei um azeite lá, que é para cozinhar. Que aqui em casa, desde que eu vim para cá, eu só cozinho com azeite. Não uso mais óleo de soja, de maneira nenhuma. Nem para fritura mais. Deixei de fazer batata frita, já tem tempo que a gente não come nada frito mais por causa do óleo. Tô esperando conseguir comprar um air para me poder voltar a comer coisas que precisam de fritura. Então, aqui eu tenho aqui, ó, 5 quilos de arroz que a gente comprou lá no Pingo Doce, aqui, ó, desse Uruguai. Que ele tava com a marca excelente, com a marca com preço excelente. Vocês se um 1,9 nove. mas vocês vão ver aí, passou no videozinho. Isso aqui foi o que eu comprei lá no Pingo Doce. Aí, dois macarrão desse aqui, espaguete, né? Duas massas espaguete. E aqui, gente, isso aqui eu peguei no Mercadona. Dois é, feijão, um preto, uma lata de preto e uma lata de feijão manteiga. Peguei gente uma conserva que aqui se chama picles, né? De conserva aí vem, ó, alho, azeitona, milho, cenoura, pimento, é, pimentão e pepino. Eu acho, pimento, né? Pepino, mesma coisa gente, tudo igual. Alho, é bastante gostosa essas conservas, eu gosto peguei coisas de limpeza, lá peguei esse perfumador para roupa, que é maravilhoso. Ele não é muito barato, mas é muito bom. E eu substituo ele pelas aquelas bolinhas famosas, né? Aquela bolinha famosa que coloca na roupa? Esse aqui é mais barato do que a bolinha e tem o cheiro igual. É um cheiro delicioso que deixa na roupa. Comprei esse lava tudo aqui, com esse dessa marca Spa, gente. Lá tá uma febre lá no Mercadona, essa marca aqui, e é uma marca muito boa. Já vi gente fazendo aí vários videozinhos mostrando essas coisas aí do Mercadona. Comprei aqui uma lixívia e comprei esse aqui, que é um eliminador de odores, para poder bater no sofá, casaco, roupa dos bichinhos, tá vendo? Para tirar o odor nessa época de frio, as coisas ficam muito úmidas, fica com cheiro ruim, então comprei isso para poder ajudar. E aqui, gente, essa parte aqui foi o que eu comprei no Eleclé. Eu comprei essa polpa de tomate, comprei ovos, comprei essa barra de chocolate para fazer culinária de culinária. Esse é, biscoitinho aqui de sal, esse saco aqui de batata rofos, que vem seis pacotinhos lá dentro. Comprei esse creme dental aqui da DentaGard, que eu gosto demais, que é da Colgate, muito bom. Esse enxaguante. Então, isso foram as coisas que eu comprei aqui no Elecler. E aqui são as coisas que eu comprei no Aldi, né? Comprei um pão de forma, comprei dois cookies desse aqui, comprei um pacote desse é, Napolitanas aqui, que é um pãozinho recheado com Nutella, comprei esse, essa embalagem com três milhos, milhozinho doce. Um leite condensado da marca Milsani, que é excelente. Duas natas, que tava com preço lá de promoção. Um papel toalha, desse aqui. E peguei esses sucrilhos aqui, gente. Cereais, né? Não é sucrilhos, cereais. Peguei esse aqui, que eu, eu escolhi para mim. Esse aqui, que eu acho gostoso caramelo com chocolate para ter aí de opção de lanche. E dois estrelitas que tava na promoção lá da Nesclê, gente. Tava super promoção. Já trazemos aí duas caixas para as meninas tomar café de manhã para ir para a escola. Então, esse foi as coisas que eu comprei lá, né? É, como se diz, de maior volume, né? Essas aqui são as coisas maior volume. E desses itens aqui, gente, dessas coisas que estão na mesa aqui, eu quero que vocês falem comigo aqui nos comentários o que, é que não pode faltar na sua casa, na sua cesta básica, o que você completaria mais aqui dessas coisas e o que é que isso aqui dá, quanto tempo na casa de vocês e porque aqui em casa isso aqui deve durar aqui no máximo uns 20 dias, 15, no máximo, né? Feijão mesmo, por exemplo, eu não como feijão todos os dias, né? A gente não come feijão todo dia, dependendo do que eu vou fazer na cozinha de comida, se eu ver que que o acompanhamento vai um feijãozinho, eu faço o um feijãozinho. Se não for, a gente come mais é o arroz ou uma massa aí que é o macarrão, né? Salada, ovos, essas coisas para poder estar tá diferenciando. E aqui, gente, duas pack de água dessa com seis. Aí o pessoal vai falar: "Ah, toma água da torneira". Já gente já falou, mas já tomamos, gente. Toma água da torneira quando precisa, quando não tem, mas ela não mata a sede. Pelo menos a nossa aqui não mata, a gente toma, toma água e fica com sede ainda. Responde aqui para mim nos comentários se isso acontece com mais alguém ou se é coisa da nossa cabeça. Na parte aqui do congelador, gente, eu peguei essa pizza que a gente já tinha aqui, então a gente pegou só mais uma para poder é, na hora que a gente for assar assar duas, porque tem as meninas e a gente então tem que ser duas dessa pizzazinha, que ela é bem pequenininha, né? Então tem que ser duas dessa. Um pacote de ervilha lá, ó. Peguei ervilha e um pacote de brócolis. Eu sempre tenho essas coisas aqui na minha geladeira. Aqui nessa parte aqui são as carnes que a gente comprou, que foi no Mercadona, que é o melhor lugar que eu gosto de comprar carne lá, que as carnes de lá são muito boas, muito mesmo. Então aqui tem mais um bacon fatiado aqui, congelado. Aqui tenho aqui que eu comprei, ó, bifes de frango bife de frango foi, aí ó, 6,99 o quilo. Ali são rojões, que é muito bom, rojões 3,28 que eu paguei, tá 5,19 o quilo dos rojões. Né? Eu quero saber de vocês, gente, quanto que vocês estão pagando em carne aí na região suas. Vamos interagir aqui pra gente saber quanto que a gente tá pagando aí nas nossas compras. Esse aqui foi R$2,68, são aqueles bifinhos que eu mostrei ali em cima, que tá descongelado já. Aqui são mais, que eu comprei três, né? Três bandejas de bifanas. Esse aqui eu paguei R$2,99, ó, bifanas, e ali uma salsichinha, que é uma linguiçinha lá, ó, R$2,98. Essa linguiçinha lá do Mercadona, para mim, é a melhor que tem, ela é muito boa, muito saborosa. Então compramos mais, gente. Foi carne de porco e frango. E aqui é uma costelinha, uma costeleta muito boa. Essa que a gente pagou R$ 8,42 nela. Ela tá e 6,99. Mas ela tá bem, bem, bem carnuda. Muito carnuda mesmo. Cheia de carne. Que as outras que tava lá tão bem sequinhas. A gente pegou essa porque ela tava com bastante carne. Então peguei aqui uma costela. E não trouxe nenhum peixe, cheguei a olhar lá, mas estava com preço, não estava bom. Os preços estavam muito caro queria um filé de pescada, mas não tinha barato. Então, vou ver se durante a semana eu encontro filé de pescada e salmão, que a Helena tá me pedindo direto. Mãe, compra salmão, mãe, compra salmão, que ela come na escola e gosta demais. Então, gente, viu aí a maratona que a gente fez para poder comprar essas coisas. Então, e ainda comprei vinho também. Compramos três garrafas de vinho tinto, né? Foi no Pingo Doce que a gente comprou, que a gente achou lá com preço melhor para comprar essas bebidas. É, lá sempre tem muita promoção. Então, esses lugares que a gente vai no mercado, gente, é bom em... É, encontrar aqueles lugares que eles colocam coisas assim, ó, Pop mais, Pop 75%, as coisas que estão assim em promoção, eles sempre tem um lugarzinho dentro do mercado onde eles colocam uma grade ali com essas coisas que eles vão pôr em promoção. É coisa que às vezes está perto de vencer, é coisa que talvez tá tem pouco estoque, eles colocam lá é, em promoção, então assim, vale muito a pena pesquisar mesmo, gente Andar dentro do mercado, não ter preguiça Eu mesmo gosto de ir no mercado, né? O Agnel já não gosta muito Mas ele já tá até aprendendo a valorizar mais andar Por quê? Porque quanto mais você anda, olha, lê e vê as coisas Você consegue sim poupar cada vez mais Ah, e ali eu não mostrei, ainda comprei Cenoura, tomate e coentro, que eu comprei né, eu nem tô lembrando de mais alguma coisa. Mas tem, tem um leite, que eu peguei leite, gente, no Pingo Doce. Comprando duas packs dessa aqui, ó. Duas packs dessa de leite. Lá no Pingo Doce, pagamos 86 cêntimos em cada caixinha dessa de um litro. Porque nos outros mercados, estão tudo 88 cêntimos. Todos, no Continente, no Eleclerc, tudo 88 e no pingo doce tá 86 cêntimos. Então, foi o preço mais em conta que a gente encontrou no litro do leite, né? Então, deixa aqui nos comentários quanto tá valendo um litro de leite aí na sua região, né? Então, é isso, gente. Eu acho que eu não tô esquecendo de nada. Se eu tiver esquecendo, eu vou voltar aqui com vocês. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, de preço de mercado, de, como se diz, de saber quanto que tá valendo as coisas, né, no mercado e tudo deixe nos comentários gente que eu estarei aí fazendo mais vídeo aí para vocês né já tem muito tempo que eu não fazia vídeo de compra hoje eu resolvi fazer porque fizemos uma compra grande fazia muito tempo que eu não comprava bastante coisa assim de uma vez estava sempre toda semana indo mas eu acho que esse negócio de ir toda semana no mercado eu acho que isso eu acho que tira bastante dinheiro da gente. Que a gente sempre vai e busca sempre alguma coisinha que a gente não tava nem pensando, viu? Alguma coisa ali, compra. Então, deixa aqui nos comentários se vocês acham que essa estratégia de toda semana vale a pena. Tá bem? Então, beijinhos para vocês. Fiquem com Deus. ó. Tudo de bom para vocês. E deixe um gostei no vídeo, gente. Que é o joinha. É de graça e ajuda o canal. Tá bem? Então, beijos. Tchau para vocês.